somos seus convivas e formamos hóstias vivas nesta casa do Senhor. Vamos preparar a ceia, vamos repartir o pão. Quero ver a mesa cheia dos sinais da salvação. Vamos preparar a ceia, vamos repartir o vinho. Quero ver a casa cheia de ternura e de carinho. Nosso Deus fez de nós uma família, uma igreja que partilha e se oferta em oblação. Para que ofertemos pão e vinho que dão força no caminho e nos levam à doação. Vamos preparar a ceia, vamos repartir o pão. Quero ver a mesa cheia dos sinais da salvação. Vamos preparar a ceia, vamos repartir o vinho. Quero ver a casa cheia de ternura e de carinho. Nosso Deus sabe ouvir nosso clamor e com todo sofredor faz a nova aliança. Também nós o que temos partilhamos, o que somos ofertamos para gerar mais esperança. Vamos preparar a ceia, vamos repartir o pão. Quero ver a mesa cheia dos sinais da salvação. Vamos preparar a ceia, vamos repartir o vinho. Quero ver a casa cheia de ternura e de carinho. Nosso Deus chama toda a humanidade a viver em liberdade, a oferta e a paixão. Tudo é dele e nós somos seu rebanho, nele pomos nossos sonhos, toda vida e vocação. Vamos preparar a ceia, vamos repartir o pão. Quero ver a mesa cheia dos sinais da salvação. Vamos preparar a ceia, vamos repartir o vinho. Quero ver a casa cheia de ternura e de carinho. Vamos preparar a ceia, vamos repartir o pão. Quero ver a mesa cheia dos sinais da salvação.